Era uma vez uma floresta encantada onde viviam muitos animais amigos. Lá moravam o coelho Tico, que era muito inteligente, a raposa Rita, que adorava enganar os outros com suas brincadeiras. O urso Tonho, que era muito forte, mas tinha um coração de ouro, e a coruja Bia, que sempre dava conselhos sábios para todos. Um dia, Tico encontrou um mapa misterioso no meio da floresta. Ele correu para mostrar aos seus amigos. Todos se reuniram em volta do mapa e tentaram decifrar o que estava escrito. A coruja Bia, com sua visão aguçada, percebeu que era um mapa do tesouro. A raposa Rita sugeriu que seguissem o mapa imediatamente, mas o urso Tonho, sempre cauteloso, queria se preparar primeiro. Depois de muita discussão, decidiram seguir o mapa no dia seguinte. Na manhã seguinte, todos estavam prontos para a aventura. Caminharam por rios e montanhas, enfrentaram desafios e resolveram enigmas juntos. Cada um deles usou suas habilidades especiais, Tico com sua inteligência, Rita com sua astúcia, Tonho com sua força e Bia com sua sabedoria. Após uma longa jornada, chegaram a uma caverna escondida. Lá dentro, encontraram um baú dourado coberto de poeira. Quando abriram o baú, encontraram um tesouro de valor inestimável, livros antigos que contavam histórias sobre a floresta e mapas antigos de onde encontrar mais aventuras. Eles perceberam que o verdadeiro tesouro não era o ouro ou joias, mas sim o conhecimento e a amizade que desenvolveram durante a jornada. Voltaram para a floresta, felizes e mais unidos do que nunca, prontos para novas aventuras no futuro. E assim, a amizade e a sabedoria continuaram a florescer naquela floresta mágica.